Fala galera, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Voltei com o terceiro vídeo aqui. E agora eu vou falar sobre o Super Octave, que é o terceiro pedal que eu uso no meu set no momento. Eu uso ele para dar um som muito mais agressivo no refrão e na ponte. Uso também junto com o drive às vezes. E eu quero mostrar um pouco para vocês qual é a ideia que eu tenho de usar ele. Então galera, eu costumo usar o Super Octave muito no refrão. Então eu vou passar uma ideia de como eu uso. Geralmente no pré-refrão das músicas eu uso já o Bass Attack ligado com o Shape e o Drive, e no refrão entra ele, ou na ponte. Então eu vou mostrar a ideia para vocês. Então vamos lá, pré-refrão. Fechou? A ideia que eu tenho do Super Octave é de usar ele muito no refrão e nas pontes, porque é a hora que a bateria ela já vem na pegada, vem com o ride. Então, tipo, ele preenche muito mais a música, ele dá aquele peso junto, meu, junto com o synth, com a guitarra, dá um som muito bom. Beleza? Isso, eu queria passar com esses três vídeos a ideia para você, um set inicial para você, é o pré. O drive para você dar aquela sujada na música e o Super Octave eu recomendo muito, lógico, se você pegar um fuzz ou um micro synth já de cara, são pedais que eu tenho certeza que vai te ajudar muito. Eu peguei o Super Octave pela função do oitavador que ele tem, que eu já imaginei que ia ajudar muito na questão de preenchimento das músicas. E é isso. Beleza? Esses foram os três vídeos. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o gostei. Deixa nos comentários sugestão de vídeos, do que vocês mais querem saber sobre o baixo, sobre palheta, usar palheta, sobre timbre. Meu, deixa aí nos comentários e me segue no Instagram. Lá eu posto algumas dicas, algumas coisas. Entre em contato comigo, vamos conversar. E é isso aí. Espero ter ajudado. Valeu!